Caros convidados, amigos da comunicação social, minhas senhoras e meus senhores, sejam bem-vindos à cerimónia de abertura da exposição individual da aquarela Catarse, do engenheiro José Bastos da Silva, que aqui se estreia na arte da pintura. Como é que vai ser, meu amigo? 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 Como é que 今次是施藥室工程師繪畫藝術首次公開亮相，及與公眾分享他的新經歷。 Em primeiro lugar, convidamos o autor das obras para proferir algumas palavras. Então, 我們首先有請今次的畫家為我們講幾句說話，有請。 Muito boa tarde. Excelentíssimo Senhor Cônsul-Geral de Portugal em Macau e em Hong Kong, embaixador Paulo Cunha Alves. Excelentíssimo Senhor Provedor da Santa Casa de Macau, Comendador António José Freitas. Excelentíssimo Senhor Presidente da Fundação Rui Cunha, Dr. Rui Pedro Cunha, Vice-Presidente da Fundação Rui Cunha. Excelentíssimo Senhor Presidente da APIM e da ADM, Dr. Miguel Henrique Santos Fernandes. Excelentíssimo Senhor Presidente da, Senhora Presidente da Casa de Portugal, Doutora Maria Amélia António, excelentíssimo Senhor Presidente do Albergue Arquiteto Carlos Marreiros, excelentíssimo Professor Doutor Guilherme Baimém. Caros amigos, minhas senhoras e meus senhores, em primeiro lugar, quero agradecer à Fundação Rui Cunha pela forma como acarinharam o meu projeto e apoiaram esta exposição. Obrigado aos convidados de honra que se dignaram estar presentes e inaugurar esta exposição. Um especial agradecimento ao meu amigo arquiteto Carlos Marreiros, que desde o primeiro momento deu grande força e motivação para continuar a fazer aguarelas. Quero agradecer também a todos vós por terem dado o prazer da vossa presença e pelos inúmeros comentários feitos através das redes sociais. Quero ainda lembrar o meu filho, os meus pais, tios, primos, sobrinhos que estão em Portugal, mas que estão presentes no meu pensamento e no meu coração. Tenho a certeza que, apesar de fisicamente distante, estão comigo neste momento. Vou partilhar um segredo. Na verdade, esta exposição foi planeada para acontecer nesta semana especial em que eu vou fazer meio século de vida. De uma forma singela, eu queria dar um pouco de mim aos meus amigos e a Macau. Queria também reunir um grupo de bons amigos, pessoas especiais, nesta data tão especial para mim. Esta solução de dois em um pareceu-me uma boa fórmula. Reconheço com toda a humildade, sou apenas um amador curioso e não pretendo, de forma alguma, equiparar-me aos artistas profissionais locais. Este trabalho permitiu, de certa forma, regressar às raízes, revisitar sentimentos, reavivar memórias. Espero conseguir transportar um pouco dessa nostalgia que os meus quadros toquem em cada um de vós para que possam embarcar nesta viagem e sentir um pouco do que me vai na alma. Aproveitando a quadra festiva, desejo a todos um auspicioso ano novo lunisolar do Búfalo de Ouro, com muita saúde e harmonia. Que este seja o ano da reunificação. Com Efa Choi. Muito obrigado. Olá, então, eu vou falar em inglês. Eu vou falar em inglês. Eu vou falar em inglês. 歐冠益先生、澳門人祠堂直理會主席菲安達爵士、觀樂儀基金會副主席官澤忠工程師、澳門土生教育協進會會長及澳門土生協會理事長菲文基律師、澳門蒲仁之家主席安馬利女士、陀仔屋文創空間主席馬若龍建築師、吳慧明教授及各位朋友，首先我要感謝觀樂儀基金會對本次個人水彩畫展嘅大力支持，感謝尊敬嘅來賓出席 並主持本次展覽嘅康樂儀式，特別感謝我個好朋友馬若龍建築師，作為這次展覽嘅策展人，從一開始就給予我繼續製作水彩畫嘅力量同埋動力。我亦都好感謝大家給我帶來嘅快樂，並感謝你哋通過社交網絡發表咗無數嘅評論。還有我記掛住我兒子、我父母、叔叔、表兄弟、侄兒，佢哋而家都身在喺葡萄牙， 但亦都同時間喺我個思想及內心深處入邊嘅。我確信咧，儘管距離有幾遠咧，佢哋都與我常在。我將分享一個小小嘅秘密，實際上咧，展覽啊喺呢個星期舉行咧，有著特別嘅含義嘅，因為咧喺呢個星期中咧，我將會度過我半個世紀嘅人生。
我想以一个简单的方式呢，把我一点点献给我的朋友和澳门。我亦都想在这个特别的日子聚集一班朋友和特别的人。一个二合一的方案呢，似乎是一个很好的 formula 来的。最后我以谦卑的态度呢，知道我只是一个业余爱好者，我不会将自己和专业的艺术家作比较的。而这个项目呢，亦都使我回到根源，寻回一些感情和旧记忆。我希望能够保留一些怀旧的情怀，让我的画画能够触动到每一个人，以便你可以体会到我灵魂中的一些点滴。咁趁住佳节就祝大家牛年大吉，身体健康。希望今年是亲朋好友团圆的一年。多谢大家。好，多谢晒薛西工程师 ，mi dobbiamo dire。Convidamos agora o diretor-geral do albergue de Santa Casa de Misericórdia, arquiteto Carlos Moraes, para proferir algumas palavras. Então, eu tenho o Paulo Zenho, o Manchão, o Maio, o Lão, o e o Lão, o Lão, o Lão, o Boa tarde a todos. Obrigado. É esta. Thank you. Obrigado. Portanto, para não vos roubar muito tempo, eu não sou propriamente alguém com grande capacidade de síntese, como sabem. Vou evitar já as formalidades. José Bastos da Silva, que é Chinam, portanto, eu podia fazer várias introduções, mas tem que ser breve. E começaria por dizer que vou tirar a máscara, está muito calor. E o espaço não está infectado. Portanto, acreditem em mim. O nosso amigo estreante hoje nestas lides da Aguarela tem por nome completo José Gonçalo Alves Oliveira Bastos da Silva. Portanto, isto não é um nome, é um comboio. Mas como comboio, permitiria ter uma leitura simbólica em termos artísticos, esotéricos, até patrióticos. Porque Oliveira de bíblico ao Alves, ao Gonçalo, Gonçalo de Arco, figuras da história de Portugal e universal. Então, primeiro, vamos começar por hoje, esse artista, o nome dele. Seu nome, na verdade, é muito longo. Não é simples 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 simples. 他的名字里面都有很多不同的含义，就牵连到很多葡国的大的家族的，那呢也都和这个艺术扯上了关系的，那所以呢今天这个画展呢其实可能和他的名字有些关系的。 Por isso, para nós é o Zé Bastos da Silva, que é engenheiro informático por profissão, dirige o respectivo serviço informático no Instituto de Assuntos Municipais, e é um autodidata, nunca aprendeu arte. 嗱，咁呢个思乐室咧，佢系一个工程师嚟嘅，系电脑工程师啊。平日咧喺民政喺市政处嗰度工作嘅。咁咧，其实咧咁样乍眼嚟睇咧，就同呢一个画画啊，呢个艺术咧扯唔上特别嘅关系嘅。Por isso, um engenheiro informático que se dedica à arte merece sempre o nosso apoio. Ele não sabe o que vai ser o futuro dele. Como é que aconteceu esta coleção de 40 obras que ele hoje partilha com todos nós? Surge durante o período difícil do confinamento em Macau, que começou em fevereiro de 2020 e durou até agora, praticamente. Portanto, acabou o confinamento, ele continuou, pintou muito mais que isto. Daí ele ter chamado esta exposição o nome de Catarse.
最後一個電腦工程師能夠畫到這麼多幅畫，今天大家有機會看到超過40幅的作品，其實他都畫了很多其他畫，但今天展出的就是這40幅作品，所以我們都應該給予支持給他。而他創作的時間正是一個非常之艱難的時期，就在這個疫情的時間，他就把握機會在大家都留在家中的時候，他就利用這個時間創作了他另外一門的叫做手藝， E como é que isto tudo aconteceu? Ele estava desesperado com o confinamento, estava já a virar bazuca e descobriu no quarto da sua filha bom material de desenho, lápis Carandás. Carandás é das melhores marcas de lápis de cor que depois de desenhar, uma aguada por cima, uma velatura, transforma-se em aguarela. Mas em Macau é um luxo. Qualquer criança tem Carandás. Na Europa, até sermos arquitetos, é conseguíamos comprar um Carandás, não é? Nesta época艱難的時期，施先生已經很不耐煩，每天在家。誰知有一天被他去到女房間發現到一些我們叫原材料，就是畫畫的原材料。 Por isso, pegou nos materiais que a filha dele desprezou, praticamente não utilizou, e começou a sua aventura de catarse. Catarse é uma forma de libertação. Catarse é, como o povo diz, tirar os macaquinhos do sótão ou fazer exorcismo expulsando os seus diabos, porque ele tinha muitos diabos na cabeça e na sua alma. E, por isso, sem pretensões nenhumas e sem formação, interessou-se pela aguarela, através do YouTube frequentou uns cursos online e partilha connosco este conjunto de 40 obras, algumas das quais...好了，咁喺揾到啲原材料之後咧，施生咧就開始個淨化之旅啦。何為淨化呢？因為咧佢本身呢個心靈上啊，同埋個頭腦上咧都好多煩嘅事。咁就透過呢個淨化之旅咧，就解脱咗佢嘅心靈嘅。咁咧點樣學畫畫咧？話曬都一個電腦工程師嘛，正正就同電腦有關啦。就係上互聯網YouTube嗰度學咗啲課程之後咧，今日就為大家帶嚟咁精彩嘅水彩畫啦。 Portanto, de forma despretensiosa, mas com um grande idealismo e romantismo, que são características aqui do José Bastos da Silva, partilha com todos nós. Eu aproveito, porque não tenho tempo, nem vos vou amassar, para, se tiverem tempo e pachorra, ver três artistas que são aguarelistas e muita gente não sabe. Primeiro, Albrecht Dürer, conhecido como o grande gravador, os rinocerontes, o Adão e Eva. Era um grande pintor e lá aos 28 anos já conhecia Leonardo da Vinci e todos os mestres do Ocidente. Mas ele era de tal maneira bom como gravador, ficou um bocado esquecido como pintor, retratista, que era de primeiríssima água, etc, etc, e aguarelista. Portanto, é um aguarelista de grande qualidade. É tradicional, é renascentista, tanto do século XVI e XVII. 好了，咁呢度咧而家講講佢個底韻喎。咁其實咧，阿先生咧創作咗咁多之後咧，背後咧都有啲參修嘅。咁咧，對體情況咧就唔多講，但係咧我都想講講三個好重要嘅名詞。首先第一個咧就係阿爾帕特杜勒。 咁佢咧一個好出名嘅雕刻家，咁除咗雕刻之外咧，其實有啲人都忘記咗啊。佢畫畫咧，其實都好叻。雕刻，同版畫。同版畫。唔緊要，你專業好多嘅，放心。咁跟住咧，佢其實就喺呢一個16、17世紀咧，文藝復興時期嘅表表者嚟嘅。咁佢好快已經學識咗咧。 認識咗好多名家，例如呢個達文西啊咁樣嘅，咁從而咧得到靈感咧去做佢自己嘅創作。 A aguarela dele é a dita tradicional de excelente qualidade.
figurativa, paisagista, pessoas humanas, etc. 咁咧，佢嘅畫作咧，當然除咗呢個風景之外，就有人物嘅繪畫嘅。 Do Renascimento saltamos para o século passado, o artista Paul Klee, alemão suíço, que vocês conhecem, ele era um abstracionista geometrizante, cubista, surrealista, portanto, dos anos 20 até os anos 60, fez furor. Paul Klee, toda a gente conhece. As aguarelas dele são excelentes, para quem gosta, e não tem nada a ver com paisagens, nem tem a ver com pessoas. São construções mentais, geométricas, surrealistas, etc. 咁第二位同大家推介咧就係保羅克利先生啦。咁佢咧就係屬於上個世紀啊，20年代至60年代咧非常之出名嘅一個畫家。咁佢嘅畫風咧有啲唔同啦，就唔係畫呢個環境咧同埋人物嘅，佢係一啲比較叫做抽象啲嘅圖形化嘅一啲思想嘅表達出嚟嘅。 Por fim, o americano contemporâneo Paul Jenkins é um abstracionista lírico em que mistura várias técnicas de action painting com abstrações puras. E são aguarelas de dimensões gigantescas. Ele chega a verter a água, mexer no fundo, utilizar pequenas turbinas para controlar. Ora bem, 好啦，第三位同大家介紹咧就係保羅呢個詹金斯啊。咁咧佢嘅主要嘅畫風咧就一啲叫做動作繪畫，亦都包含咗少少咧就抽象喺入邊嘅。咁佢嘅畫工咧就利用到咧好大型嘅叫做素材咧去製作出嚟嘅。 Portanto, destes três artistas, podemos encontrar alguma coisa do trabalho que agora se inicia. O nosso amigo Zé Bastos da Silva, não sei. Mas uma coisa estou certo, e falei com vários amigos artistas chineses e portugueses aqui presentes, o que ele faz não é normal. O que normal no sentido de que um autodidata sem nenhuma formação, a começar agora, velho, um jovem de 50 anos a cumprir meio século, portanto um velho em decrepitude absoluta, conseguir fazer estas aguarelas, e algumas das quais são de bastante qualidade, significa que tem talento. Oxalá que os próximos passos dele, mesmo que ele não tenha qualquer validade de vir a ser artista, há só uma maneira de fazer as coisas, é fazê-las bem. Ele tem talento, tem vontade, tem dedicação, genuinidade e autenticidade para o fazer bem e ter grande desenvolvimento. 嗱，咁頭先咧都同啲朋友傾過咧，啲來賓傾過偈咧，咁就發覺咧，先生嘅作品咧，其實咧，一啲都唔平凡，一啲都唔簡單，因為咧，佢真係自學嘅，從未接受過專業訓練啊，亦都唔係長時間咧去投身呢一個藝術嘅工作咧，都能夠做出呢啲畫，真係確實係非常之難得。咁見到咧，佢真係有心、有誠意，同埋有好大嘅投放時間同力量咧。 去製作咁多幅畫喺度嘅，咁佢自己希望咧就佢可以，因為佢本身有工作啦，咁但係無論如何都好啦，希望佢能夠繼續，而繼續做呢個畫畫之餘咧，就係畫好畫，因為咧佢覺得啊，佢應該係有能力咧可以繼續咧喺呢方面咧作出發展嘅。咁唔知道佢可唔可以變成一位藝術家啦？咁但係咧都應該會咧繼續希望佢繼續努力咧創作多啲靚嘅畫，講唔定咧第日咧我哋有第二次嘅展覽都唔出奇嘅，係咪？ Por isso, espero que todos vocês apoiem este jovem velhote de 50 anos no início desta caminhada rica e exaltante que é as artes. Obrigado e parabéns. Acredito em si. 好啦，咁大家咧应该要继续支持咧呢位半世纪大嘅年轻人啊，继续做好佢嘅工作。多谢大家。 Neste momento, convidamos o vice-presidente da Fundação Rui Cunha, engenheiro Rui Pedro Cunha, para proferir algumas palavras. Boas tardes a todos. Em nome da Fundação, tenho o prazer de dar as boas-vindas aos santíssimos convidados de honra. E todos quantos nos agraciam com a sua presença na inauguração desta exposição.
O engenheiro José Basta Silva é sobejamente conhecido aqui em Macau pelo entusiasmo que coloca nas muitas e valorosas iniciativas em que ele se envolve e é um bom amigo desta fundação, com quem tem co-organizado muitos eventos relacionados com a comunidade macaense e com a história de Macau. Segundo o próprio me contou, a sua primeira experiência com aguarelas foi há um ano atrás, no início da pandemia, e este é um bom exemplo do surpreendente resultado que é possível atingir quando se aproveita as alturas de crise para sair da zona de conforto e abraçar novos desafios. É ao sair da zona de conforto que o terreno conhecido, desconhecido passa a ser familiar e que nos surpreendemos por aquilo que conseguimos fazer. E esta exposição é disso um excelente exemplo. A Fundação fica contente em apoiar e promover esta iniciativa inspiradora de uma pessoa de Macau e terá todo o gosto em considerar outras iniciativas semelhantes, pessoas de Macau que queiram fazer algo semelhante. Obrigado ao engenheiro José Basta Silva pelo exemplo de como uma pessoa das ciências exatas, como eu, se pode dedicar com sucesso à criação artística e muitos parabéns pelo resultado alcançado. Obrigado. Obrigado. 本人幸榮幸代表基金會歡迎尊敬的嘉賓們以及所有在展覽開幕式上為我們加油的朋友，施藥室工程師在澳門廣為人認識。他對參與許多活動充滿熱情，同時也是基金會的好朋友。基金會和施先生也共同組織了很多澳門土生社群及澳門歷史相關的活動。根據本人告訴我，他的水彩画初体验其实就是一年前疫情初期的时候才开始的。在这个非常的时期离开这个舒适区并迎接新挑战，可能取得惊人结果，而这个就是一个很好的例子。当离开舒适区的时候，未知道的地形将会变得熟悉的，而我们为了自己所能做到的事感到惊讶的。而这次的展览正是一个很好的例子。 基金會也很高興和支持和推廣澳門人這些啟發性的活動，並願意考慮支持其他類似的活動。這裡感謝施藥室先生這個好例子，說明了來自精準科學領域的人如何成功在藝術領域做出一個好的創作，並對他所取得的成績表示祝賀。多謝大家。 Muito obrigado, quero um favor de permanecer. Peço agora ao autor das obras, que vai agora entregar uma prenda de agradecimento à Fundação Rui Cunha. Ok. Queres que eu abra? Bom, vamos ver que prenda é esta. Bom, vamos aproveitar, tirar uma foto. Bom, alguém quer ajudar? Segue-se agora a cerimónia de corte de fitas. Então, já estamos em chá e sei. Bom, vamos ao chão. Convidamos o diretor-geral da Alberto Santa Casa de Misericórdia, arquiteto Carlos Mareiros, para o Zenhoc Manchon, candidato Má Yoc Long, em Chuxi. Eu sim. Aí vai, professor Dr. Guilherme Mwaiming. Mwaiming, calçal, eu sim. Consul-geral do Consulado-geral de Portugal em Macau, Yong Kong, embaixador Paulo Cunha Alves. 普通亞洲澳門及香港總領事館總領事歐冠一先生 Provedor da Santa Casa de Misericórdia de Macau Comendador António José Freitas 澳門人祠堂直理會主席菲安達爵士 Presidente da Casa de Portugal Doutora Maria Amélia António 澳門葡人之家主席安瑪麗女士 Presidente da Associação Promotora de Instrução dos Macaenses e Presidente da Direção da Associação dos Macaenses Doutor Miguel Tsenda Fernandes 澳門土生教育協進會會長及澳門土生協會理事長非文基先生。好。Doutor Rui Pedro Cunha.
Agora vamos receber as fitas e a respectiva tesoura. Ok, preparados? Vou contar. 3, 2, 1. Viva! Está inaugurada a exposição Catarse, de José Bastos da Silva. Vamos agora tirar uma foto de grupo. Vamos tirar alguma foto em grupo. E uma sem máscara. Ah. Digamos uma foto normal, né? Muitos parabéns, Zé. Bom, agora gostaríamos de convidar a todos para fazerem uma visita guiada à exposição. Zé, Dr. Carlos Moraes, por favor. Gostaríamos de relembrar que, apesar da cerimónia de hoje já estar concluída, temos preparado também um lanche. Por isso, depois de visitarem a exposição, não se vão embora, vão aproveitar também o pequeno lanche que preparamos para todos vós. Muito obrigado. Então, eu vou só fazer uma pequena introdução. Posso já escolher ou tem que esperar? Pode buscar. Acho que tem ali uma lista de pressários. Tem ali Obrigado. Não podemos faltar, né? Obrigado. A malta da igreja.